meu lado o reitor da Universidade do Estado do Rio Grande do Norte, Pedro Fernandes, e também incentivador da UERN TV. A gente gostaria de saber como você vê essa parceria da UERN TV e Futura aqui no estande. Primeiro, eu não posso deixar de dizer que meu incentivo, ele é muito simples, porque vocês que estão fazendo tudo, nós temos à frente aí o professor Fabiano, apoiado aí pelo DECOM, com o professor Ezra sempre ali do seu lado, com a equipe de técnicos administrativos, o Nivaldo, o Luiz, o Oziel, que deixou até outros afazeres para se dedicar a esse projeto, Edileuza, que está se capacitando para voltar com mais dedicação ainda, e esses mais de 30 alunos que estão envolvidos. Então é muito fácil você incentivar algo que todo mundo quer que dê certo. E isso vem realmente a reforçar aquilo que eu entendo de formação acadêmica, aquilo que eu entendo de formação a nível de graduação. Não é você estar sentado numa sala de aula, num ambiente que você controla, recebendo uma penca de conteúdos, uma série de conteúdos, para depois um dia, quem sabe, aplicá-los. Não, a UERN TV ele antecipa essa sua participação no seu meio profissional, ela lhe mostra as dificuldades, os obstáculos, sim, que você vai encontrar, mas ela lhe dá uma segurança, pois você está tendo aquela sua teoria vivenciando na prática. Também quero aproveitar essa oportunidade para falar da FM. Nós temos a FM, nós não desistimos da FM, nós estamos junto ao Ministério das Comunicações querendo também voltar a viabilizar esse laboratório que hoje se resume à internet. A gente quer uma frequência, como já temos a UERN TV através dessas parcerias com a TCM aqui em Mossoró, com a TV Assembleia a nível do Estado e com a TV Futura a nível nacional. Como professor, que eu sei que você também é, qual a importância que você vê a UERN TV nas nossas vidas como aluno? Pronto, eu acho que na minha primeira fala eu foquei bem nisso. Meu grande objetivo aqui é a formação do aluno. Meu grande objetivo na gestão como reitor da universidade é a formação do aluno. E que formação é essa? Reforço, é tentar lhe antecipar a vida profissional, passando para você a teoria. Eu fico muito apreensivo quando eu vejo uma série de jovens recebendo diplomas, nervosos, sem saber o que é que vão encontrar na frente ou no dia a dia da sua profissão. E por isso que a gente vê cada dia mais aquela pessoa dizendo o seguinte: ah, eu fiz o que eu não queria, ou eu me formei, mas não tenho emprego. Na realidade, eu acho, eu percebo que durante esses 4, 5, 6 anos de formação na sua graduação, a gente tem que provocar momentos como esse. E a UERN TV está fazendo isso. Nós temos constantemente a interação do aluno com o professor, do aluno com o técnico administrativo e do aluno com a sociedade. Então isso sim é uma formação ampla, é uma formação contemporânea que assegura que todos vocês, alunos que aqui estão, não vão se aperrear dado um obstáculo quando estiver portando o diploma. Nós que fazemos parte da UERN TV queremos agradecer o seu incentivo, o seu apoio, que com certeza nos comove, tá bom, reitor? Muito obrigada. Eu que agradeço, e deixa eu repetir o que você disse, eu quero, na condição de reitor, agradecer o incentivo, o apoio, a coragem e a dedicação de vocês, que realmente me comove muito e vai marcar toda essa minha gestão enquanto reitor da Universidade do Estado do Rio Grande do Norte. É isso aí, nós falamos aqui com o nosso reitor Pedro Fernandes e estamos aqui no nosso primeiro dia do stand da UERN no Polo Cultural, satisfeitos com tudo que já aconteceu até agora.